Deus do céu! Não acredito que você postou. Fudeu. Fudeu. Rapaziada, uma novidade boa pra nós! Pegamos verificado no canal de corte, tropa! GG, caralho! Vem com nós, porra! Salve, salve, rapaziadinha! Aqui é o Zanella trazendo mais um vídeo insano aqui pra vocês nesse canal. Gente, hoje tô com dois cúmplices. E aí, galerinha? Vitinho, a dor. Cobre o cartão aí, hein, mano? Senão vão hackear aqui, ó. Quem pausa no frame pega o cartão da dor, hein? Ah, beleza. Segredo baixo, hein? Mas, ó, sabe o que eu vou fazer no vídeo de hoje? É. Aproveitando que a gente já tá no rolê, entendeu? Vou trancar o Táspio e a Vivian no banheiro. Aproveitando que eles estão... É, eles estão nesse lovezinho aí. Até agora eu não vi um beijo. Até agora eu não vi um beijo. Caraca. Vamos pedir comida? Vamos. Meu Deus. De fome, tio. Cara, por que eu tô tímido, viado? Pô, eu sou cria. Ai, mãe, compra aí um pod pra mim fumar aí, pra assistir esse vídeo aí. Pá de pá? Pode ser charuto, então. E um copo de uísque. Mas, ó. Brasil! Aham. Tá com fome também? Mas, ó, eu só tô avisando. Se eu precisar de alguma ajuda pra segurar o marombão lá, vocês me ajudam. Que marombão? O Táspio já viu o tamanho do braço. Ah, verdade. Cadê seu mukezinho aqui? Mostra aí. Mukezão do pai insano. Dois mukezinhos, ó. É. Tá um bom. Aqui, ó. Ó, quer ver? Eu vou fazer um negócio. Deixa eu ver se funciona. Oh, eu ensinei essa parada pra eles na viagem. E eles ficam me copiando e fazendo o dia inteiro, ó. Que tem uma parada. Olha minha tatu como ficou louca, cicatrizada. Tem uma parada que você puxa a pele, ó. E ela estrala, ó. E eles não falam. Eles agora só ficam me imitando. O barulho, ó. Aham, o barulho. Ô, Mukizão. Não, tá na blusa, tá? Nossa, maior? Tá na blusa. Bruto. Bruto, hein? Mas, ó, eu acho que eu vou chamar a Vitória pra me ajudar. Chama. É, vou lá falar com a gente. Gente, agora eu vou baixar a câmera só pra passar no meio do rolê aqui, bem de boa, mas... Valeu! Bom dia, gente! E aí? Vi, posso falar com você rapidinho? Qual foi? Tá? Não, coloca a Vitória, você pode ficar aí, se arrumar, seu celular é proibido. Calma, amiga. Meu Deus, seu nome vai, calma. Até ela tá dormindo. Cara, eu só tava com a Vivian nessa hora do rolê, tá ligado? As outras horas eu tava com a mulherada. Pô, tava na revoada, cheio de gente, tá ligado? Ou vocês acham que eu sou aquele cara que não desgruda da mulher no rolê? Só é o que me faltava, né? Ai, meu Deus do céu. Que isso? A perna tá dormindo, tá ligado? Volta, vazou. Vazou o quê? Qual foi? Tá? Não, coloca a Vitória, você pode ficar aí. O que, cara? Não, mas o celular é proibido. Calma, amiga. Meu Deus, calma. A perna tá dormindo. Vazou a calcinha dela? Ah, vá tomar no cu! Pô, de calcinha, vai comprar uma Playboy, ô seu punheteiro! Ai, meu Deus do céu. Ai. Que isso? A perna tá dormindo, tá? Sua perna dormiu. Então vamos correr. Tá. Ai, vamos, não, vamos, não, vamos, não, vamos. Lá da mãe. Fala, você quer. Vamos aqui fora que eu falo. É alguma coisa séria? Pô, achei que era falar assim, vazou! Vazou você com 1 quilo de maconha na mão! Eu falo assim, eita, fudeu, mas não, vazou a calcinha da Vitória. Vai comprar uma Playboy, ô seu punheteiro? Muito sério. Quem não fecha a porta aqui. Hoje ela tá me deixando com medo. É, já tô com flash na sua cara. Desse jeito. Por isso que na hora eu botei o dedo aqui, tá vendo? Quem? Cobri o flash. Por que você tá gravando? Bem, você sabe muito bem, entendeu? Que a sua irmã tá num lovezinho com Táspio, mas a gente até agora não viu nada. Eu vi. Quem não viu foi você. Ah, eu não vi. Isso, gente. Não, mas beleza. Fim de rolê. Falou, irmão. É nóis. Mas presta atenção. Eu vou trancar a sua linda irmãzinha e o Táspio. Não tô com a mão no pinto, ô! Ô, seu idiota! As minhas mãos estão aqui, ó! Retardado! Você acha que eu sou doente igual a você? Que fica falando, volta, vazou a calcinha da Vitória! A tomar no cu. Banheiro. Meu Deus. Meu medo é ela ficar calva também.
Meu único medo é ela ficar calma. Eu acho que não. Ó, já tá acabando o rolê. E até agora a gente não viu nada de Taspio e Vivian. Pra mim tá no começo, mas tudo bem, já virei até porteiro e o povo já tá indo embora. Não, porteiro. Pô, esse cara é muito da hora. O Adur. Porteiro é o Adur. Ele passou o trabalho dele pra mim. Mas ele passou o trabalho dele pra mim. Mas o porteiro original sempre vai ser o Adur. Sempre será o Adur. Com certeza. Mas sempre. Gente, tô meio gripadinho, mas isso é uma parte. Aquele do começo lá, quando ele chegou? É, aquela ideia, quem me deu essa ideia foi o Pedrinho. Quem me deu foi ele. A ideia. Mentira. Boa sorte. E você me ajuda, ó. Eu vou botar o meu celular lá e vou gravar do seu. A gente de fora. Criador de ideias, check. Check. Então, não sei em qual beira quem vai trancar, mas eu vou posicionar o meu bem escondidinho. Depois eu vou falar que foi tua ideia, tá? Só vou a tua ideia. Já, e tua também. Eu quero que vocês me vejam beijar de novo. Você tá de cúmplice, tá no meio. Então, você vai gravar, você dando um migué na sua irmã. E eu vou gravar. Eu mas vou migué no Taspio. Não sei, chama ela pra ir no banheiro de algum jeito e o Taspio já vai estar lá. Fechou? Tá bom. Rapaziada, a gente só vai pensar aqui o que a gente vai fazer e eu volto com o vídeo. Olha, o negócio é o seguinte. Já pensamos na ideia e eu vou chamar o Taspio primeiro. É, porque é mais fácil ele depois a Vivian, porque ela vai mais acreditar em você. Ai, meu Deus, por que que eu tô me metendo nela? Eu não sei, mas é o seguinte, eu vou lá chamar ele e falar pra ele esperar no banheiro, que eu tenho que mostrar alguma coisa pra ele. Eu vou falar pra ele a gente no banheiro e vou mandar ele na frente, não sei, eu penso alguma coisa. Eles, fechou. Então, bora. Já coloca o seu celular no banheiro enquanto isso, você vai lá? Fechou. Não, nesse aqui, ó, nesse aqui. Vamos trocar nesse de fora. Fechou. Fala lá. Puta chinelo feio do caralho, hein, mano? E que as bobinhas tá falando aí? Ela não quer me ver amanhã. É sim, eu falei pra dar entretenimento. Você acha que a Nu ia querer me ver? Lógico que quer. Lógico que quer. Não, é que ele falou, eu vou pro churrasco, mas pro churrasco é onde que ele tá. Tá. Aqui, vem lá, não. É bom. Por que você tá gravando? Tô gravando. Tá loucão? Fala. Tá, vem cá. É um bagulho sério. Ô, Vi! É um bagulho sério, mano. Vem cá. Mano, tem um bicho ali em cima. Naquele teto ali, eu tô com muito medo. Que bicho? Mano. Será que é um bicho? É pique uma libelo, eu não sei o que é. Será que é? Vocês estão vendo algum bicho? Entra ali, ó. Tá bem ali, naquele boxzinho ali. Bem ali no box. Bem ali, ó. Olha ali, ó. Tem um bicho ali em cima. Tenta pedir pra ele te ajudar. Não, ali, ó. Olha ali. Entra no box ali. Janela! Segurando. Acabou. Oh, vem um de vocês aqui. Vem um de vocês. Rápido, rápido, rápido. Pô, tô triste pra caramba. Nossa, que azar. Tô trancadinho no banheiro com a mina mais gata de Londrina. Pô, que tristeza. Será que eu choro? Pô, acho que eu vou chorar. Que azar, né, tropa? Nossa! A hora que o vídeo tava acabando, eu quase entrei em depressão. Nossa, que tristeza. Fechou. Fechou. Cidão, ó, segura a maçaneta pra eles não abrirem. Só segura. Fechou. Agora a gente vai lá fora filmar eles pela janela. Meu Deus. Eles estão muito bolados. Meu Deus. Enquanto ela batia no banheiro, eu pegava os braços dela e falava assim, não, tá tranquilo, fica, tá de boa. Pô, vamos ficar aí, já era isso. Meu Deus, eles estão esmurrando ali. Vamos. Eles estão esmurrando. Vou tacar um flash. Enquanto ela batia no banheiro, você batia suas punhetas. Por que você leu bem esse? Porque era a primeira interação do idiota. Deixa aqui, ó. Bom dia, gente. Oi. Valeu, curtizinho. É nóis, seu puto. Meu Deus, o Doc tá estressado. Ah, porra. Vocês estão aí. E a gente tá aqui. Quem tá no azar é você. Eu tô bem pra caramba. Então, vocês vão ter que obedecer tudo que a gente mandar. Eu vou estar gravando tudo daqui de dentro, tá? Então, ó. Eu pareço o cantor do Chelsea mesmo? Primeira coisa, vocês vão dançar uma valsa. Vocês conseguiram acender? Dentro do box. Eu sei dançar uma valsa. Como vocês acenderam? Como vocês acenderam a luz, gente? Vamos mandar eles valsar? Um pouquinho dançar? Luz. Meu Deus do céu. Janela, deixa eu te contar. Eu tava batendo na porta, tentando abrir essa merda. E a luz acendeu.
Mano, pra onde eu tava olhando, mano? Eu acho que eu tenho alguma deficiência, tá ligado? Olha quanto tempo eu tô olhando pro nada, se liga. Eu tava batendo na porta. Eu não tô olhando pra ela. Pra abrir essa merda. Mas assim deu. Meu Deus. Então, segredo. Olha, só um. Olha. Ai, caralho. Manda eles dançar, vai. Gente, ó, primeira coisa, vocês vão dançar uma valsa. Eu não sei dançar valsa. Tá, tipo, ensina ela aí. Você sabe dançar valsa? Vai, eu vou cantar. Meu Deus, sorri. Pô, deve ser muito triste você... Você não gostar de mim e não poder me chamar de feio, né? Vai, olha a régua do pai! Vai. Olha a régua! Olha o cabelo! Olha a régua! Toma! Meu Deus, sou horrível! Ai, nossa, que horrível! Vai, canta aí. É mais fácil. Não sei. Tá bom, né, gente? Feio? Tá bom, Zanella. Dá uma giradinha, rodadinha. Agora derruba assim. É, agora vai, tá bom. Dá derrubadinha aí. Não, vai, dá derrubadinha. Que lindo. Eu não sei fazer nada certo, tá ligado? Tudo que eu faço muito mal, mano. Puta que pariu, mano. A única coisa que eu sou bom é jogar bola mesmo. Tá bem. Agora a gente vai deixar vocês uns 10 minutos aí mofando, né? Aí já a gente volta. Pega uma aguinha pra mim. Não. Você tá afim? Não. Eu não tô afim também, não. Então vamos. A gente já volta rapidão, tá? A gente já volta. Fica aí. Não, 2 segundinhos. Não, fica aí. Daqui uns 10 minutos eu volto. Ah, eu falei, abre pra mim. Abre aí, só pra dar um entretenimento. Porque tudo que eu queria era que ele sumisse. Suma. Fuja daqui, fuja. Saia daqui, saia, saia. Volta. Fica aí com o 10 minutos na volta. Ai, ai, aquilo ali vai dar uns pombinhos, né? Bem bonitinho. Ai, ai, isso. Valeu, Matheus, pelo seu. E rapaziada, obrigado a todo mundo que tá dando follow. Tô vendo que tem muita gente vindo aí já pelo vídeo do Zanella, tá dando follow aqui na Twitch. Cara, falta 5.600 pra gente bater 500 mil na Twitch, mano. Pô, 500 mil é muita coisa, viado. Pô, 500 mil, cara. Pô, confio que dê, mano. O que vai acontecer? Eles vão matar a gente, só que aí a gente morre, entendeu? A gente corre pra um banheirinho, tranca eu, você e o Pedro, que o Pedro também tá de cúmplice. Ou eu vou correndo embora sozinha. É. Sou nem doido. A gente trancou o Tasso pra viver no banheiro. Mentira. Tô falando. A gente é um gênio. Não, você é um gênio. Aí a gente, eles estão cumprindo as provas que nós mandar. Eu tô pensando, sabe o que valeu, eu tô pensando aqui? Amor, que pô, que ele dividiu alguma você, frutinha, mano. Daquelas mordidinhas assim até. Tem paçoca? Hã? Paçoca? Nossa, verdade. Será que ela gosta de paçoca? Gosta. Ele tá. Ah, ele deve gostar também. Pega uma paçoca. E ela tá com sede, isso não vai dar bom não, nada. Não, vai dar muito ruim. Ela tá. Mas é só uma, né? É uma minha só. Segura aqui. Vai. Segura. Ai, meu Deus. Tampar o pote. Não é verdade, né? Vai deixar. Ai, que nojo. Não, eles a gente vão pegar... é visitante da casa dos outros. Deixa eu perguntar. Você lava a mão? Suave. Ó, vou dar uma mordidinha. Não tá bom? Passa a língua. Ai. Ah! Você tá brincando! Ah, você não lançou essa, eu comi essa paçoca do caralho, né, seu puto? Ah, tá de brincadeira. Ah, agora eu tô puto. Não, nem fudendo, cuzão. Nem fudendo, cuzão. O cara meteu o linguão na minha paçoca, mano. Botou o linguão no meu botão. Que nojo. Você passou mesmo. Não, eles só vão descobrir. Quando... Ah, vou passar os dois lá, pra ser justo. E eles só vão descobrir isso quando eles verem o vídeo. Entendeu? Ou aquele cara lá é responsa, tá segurando a porta pra nós. Ele é cria. Meu Deus! Olha o vídeo que acabou de sair do João Caetano. Chegou o grande dia, a luta entre punheta e fimose. Eu não tô acreditando nisso. Enfim. Rapaziada, saiam da live, não assistam. Quanto menos pessoas assistirem, isso é melhor pra mim, tá? Flagrei o Tato pra vir se beijando. Eu não quero que ninguém veja essa merda. Ó. Oh. Pra lá. E aí, gente, vocês deram uma mofada de... Pior que essa hora a gente, tipo, não tava gravando mais nada, eu tava aproveitando a minha noite, né? Pô, o que custa, tropa, dar uns beijinhos de língua?
Gostosinho! E aí, gente? Vocês deram uma mofada? Ô, rapaziada, acontece, né, tropa? Meu Deus, quantos anos você tem? Tenho 24 e a Vivi 18. Mó delícia, pô. Se tiver 17, eu tava fora, né? Mas 18, dentro pra caralho. Eita, preola, que é isso, Jesus? Você que tá aí na sua casa, seu puto, tem como você me fazer o favor de assistir a live e tirar a tua mão do pinto? Eu tô me sentindo incomodado em saber que tu tá assistindo a minha live com a sua mão no pinto. Tira a mão do pau. Tira a mão do pipi. Tira a mão do pipi, seu pilantra. Porra. Gente, o que que aconteceu? Tava suja aqui a... Pô, tá todo sujo de neon. A gente acabou de ganhar uma festa. Pô, eu tava muito louco aí. Puta que pariu. O que que eu tava bebendo de corote? Fui na festa do Adur e falei assim. Ele falou assim, pô, vai ter mó festão, mano. Falei, é mesmo? Compre umas bebidas, então, pra pelo menos, mano, já que é minha despedida, eu ficar loucão. O Adur comprou corote e Ascov. Cara, eu acho que a gente pegou bem no final do beijo, que eles já estavam saindo. Tava ela com as mãos no taspe, eu bem com carinho. Ah, mãos aonde? Mãos na cabeça, assim, sabe? Foi o que o salário do porteiro deu. Senhoria tá ciumento. Ô, gente, vocês já estragaram com o meu vídeo. Se é a última prova, eles dão um selinho. Ah, caramba. Aí eu vou deixar isso aí no vídeo pra mostrar. Tipo, o tema do vídeo era vamos trancar o taspe e a Vivi no banheiro e só sai se ele se beijar. Mas só foi a câmera sumir que eu tava como... Sou ligeiro, né, papai? Taspe é cria. Não, eu vou deixar isso no vídeo, sabe por quê? Porque eu vou mostrar que eles são bem apressados, safadinho. Antes da hora, eles já deixaram um beijinho. Então. Entendeu? Mas, ó, tá agora pra ficar mais breguinha? Morde um pedacinho, ela vai morder outro. Cospe. Não tem opção. Meu Deus. Toma o paçoca. Ai, não. Pega o paçoca aí. E se um ficar passando o chiclete um pro outro, né? Nossa! Nossa, vai ficar muito gente. Taca no vizinho. Gente, não faça isso em casa. Mas eu vou ficar... Ele conseguiu. Olha as coisas que eu percebo. Ele conseguiu tacar o chiclete na própria casa do porteiro. Nossa! Olha que nossa, rindo. Nossa, vai muita gente. Ó, ele conseguiu errar! Ele errou! Olha a distância! Era menos de um metro! Ele errou! Vizinho, gente, não faça isso em casa. Mas eu vou ficar com sede! Aí a gente pega água pra você. Vai, dá uma mordidinha. É, dá uma mordidinha de um lado, ele vai dar do outro. Como assim? Vai, joga o chiclete no vizinho. Eu também. Meu Deus, eu vou infartar. Nossa, quebra o vidro. Eu acho que eu passo nessa janela aqui. Ah, assim. Mas a gente não vai deixar. Tem, ó, só pitbull brabo aqui. Só? Porra. Pitbull brabo, teu cu, bambu e meu saco lá fora. Tá muito assustador sair da janela. Tá, pitbull, tá. Então só falta o caramelo. Vai, o cara passou. Vai, gente, para de rolar e vai na passar. Como porra, assim? Como dá que um vai ser? Você morde, ó. Você coloca assim na boca. Você coloca uma ponta, aí ele morde aqui. Taspio, tu queria a loira do podcast, não a Vivian. Ai, Jair, você tem que aparecer pra inventar fic, né, seu porra? Aí vai. Até, aí vocês dão um beijinho e tiram a paçoca. Não, foi bem longe, tá? Nem viagem. Porque aqui tá pra nós, tá de perto. O Zanão não é talarico. Essa boca tá borrada por quê, Vivian? Oi? Essa boca tá borrada por quê? Borrada onde? Pô, namora alguém que te olha igual eu olho pra Vivian. Parecendo um Lloyd, tá ligado? Com aquela palavra na frente, igual um idiota retardado, tá ligado? Essa boca tá borrada por quê, Vivian? Oi? Essa boca tá borrada por quê? Borrada onde? Não, tá, mostra essa boca. Não, Vivian, não. Mostra a boca. Tá. Vivian. Deixa eu ver a boquinha, deixa eu ver. Não, olha, tá borrada, gente, tá muito safado. Longe, né? Olha ali. Pô, pô, quando eu falava essas coisas, tipo, ela falava, mó bocão. Eu tinha muita vontade de falar, meu pau na sua mão. Só que, tipo, pô... Respeito, né, tropa? Com as mulheres tem que ter, mas com os brother é tudo na broderagem, na amizade, fazer as piadinhas, tá ligado? Pô, é que eu convivo muito com, sei lá,
idiotas igual vocês, ó, agora nesse momento 7.500 pessoas na live. Se tiver 21 pessoas que são normais de 7.500, eu sou um idiota. Só tem retardado. Não tem o que fazer. Acho que é viagem, não tá borrado, cara. Tá sim. Tira o mundo da boca então, Vivi. Você não, não tá borrado. Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu não, você fica olhando a minha boca? Você viu? Ó, oh. Borradinho. Ô, Vivi, vai logo, dividir. Vai lá, vai, paçoca. Divide a paçoquinha. Não, vem aqui no box. Gente, a paçoca vai... Vai, enfia a paçoquinha na minha boca, vai, Vivi. Eu vou morder isso aqui. Vai cair tudo. Pô, não é mais fácil abrir agora? Oh, eu sou muito diferente pessoalmente na live. Na live minha adrenalina sobe, eu viro um idiota. Mas pessoalmente eu sou muito cria e cringe. Quer fazer o desafio? Aham. Senão não vai ter graça o vídeo. Morde a paçoca que a gente libera. A gente tudo pelo entretenimento. É, exatamente. Tudo pelo entretenimento, né? Nem pra ajudar o meu amiguinho e minha amiguinha. Não, eu tenho duas versões minhas. A em live e a bêbado, que são iguais. Que eu fico, tipo, com a adrenalina alta e fico... Pô, consigo fazer tudo que eu quiser. Só, se liga, eu vou pular da sacada. E tem também minha versão bêbado e em live, que eu sou assim, maluco. Que eu fico com a adrenalina alta, tipo, a adrenalina vai começar a baixar lá de madrugada. Eu fico mais calminho, falo mais de boa e pá. E tem a minha versão 100% sóbrio, 100% normal. E daí eu sou um cara... Ah, eu não sei se eu mostro pra vocês, mano. Será que eu mostro? Será que eu mostro? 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 Ai, meu Deus. Ai, beleza, vai. Chamei a Vivian. Tá, vou mostrar, cara. Se vocês começarem a spamar merda, eu vou ficar puto. Mas eu sou romântico, cara, ó. Ó, se liga. Se liga, ó. A Vivian. Eu falei pra ela, oi vida, você foi a melhor parte da minha viagem, não botava fé nenhuma nisso. Eu amei muito. Ela, amei conhecer você, superou minhas expectativas, eu fico feliz. Pô, eu sou romântico, cara. Eu sou romântico, cara. Tá ligado? É pelos brasileiros. Pô, vou falar pra você que eu não tô triste não, tá? Vai lá, come logo a paçoca. Vai lá, vai na paçoca aqui. Como eu sou romântico. Dá uma olhadinha. Não, não, tira a mão, tira a mão. Come, eu não vi. Sobrou um pedacinho na boca dele, ó. Come! Não, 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 não. Sobrou um pedacinho. Isso, deixa essa pontinha. Sério? Vai, aham. Paçoca? Ai, ai. Meu Deus. Você liberou foi baixaria. Nojento. Você liberou baixaria. Quer água? Quer água? Que você tinha bebido na festa? Cara, o pessoal de lá não bebe, tá ligado? Os caras, tipo, muito certinho. Eles bebem Coca-Cola, essas paradas. Eu falei, Adur... Já que é meu último dia, eu quero escaralhar e ficar loucão. Compra uma bebida pra mim, em homenagem à tropa. Ele falou assim, vou tentar. Aí eu cheguei, ele comprou corote. Corote pra mim e uma Ascove. Delícia. Posso falar pra vocês? Espera uns 10 minutinhos, né? Posso falar uma coisa? Você falou que ele só ia se descobrir agora no vídeo. Só que o Zanella, ele passou a língua dos dois lados da paçoca. Eu passei a língua nos dois lados da paçoca. R$5. O quanto tu pagou pra ela te mandar isso? Todos sabemos que tu é um merda. Quem que mandou isso? Zones? Zones. Não, peraí, deixa eu ver se eu entendi o que vocês estão dizendo. Vocês estão dizendo que eu paguei a Vivian pra conseguir beijar ela na boca. E vocês estão me dizendo que eu paguei a Vivian pra ela falar que eu fui uma... que eu superei as expectativas dela? Sim! Vocês são malucos. Cara, eu não sei nem o que dizer pra vocês. Vergonha. Estou envergonhado. E vocês não beijam na boca, vocês estão com inveja porque eu beijo, ó. Assiste! Deu bom, deu bom, deu bom? Não tô triste. Pelo menos consegui um beijinho. Eca, vamos lá abrir pra eles, Zanella. Ah, não, a gente chegou aqui, eles já estavam
Nem precisa desafiar. Deu boa ideia, deu boa ideia. Não, deu muito bom. Só que agora, ó, vocês querem sair? Ah, que ele já tá bastante tempinho. Sabe com quem eu não quis, não. Ah. Com o Gabe. Você cria. Mas, ó, você quer sair daí agora, vocês dois? Eu quero, eu tá bom. Você. Ah, o Tássio não quer sair, então, né? Vamos dar uma voltinha. Não, dá vamos abrir aí. Tá muito tempo ali, olha, tá aqui. Olha ali. Que é isso? Ué, tá muito safado esse homem aí. Tá, mas é o seguinte, vocês vão dar um beijinho. Igual vocês estavam dando bem ali no canto. Selinho? Ah, não, Vivi! De língua! Ah, de língua! Porra! O entretenimento! Esse safado aqui? Não, eu não tava beijando ninguém. Você tava beijando ninguém? Vai, ó, não tava. Entretenimento, tropa! Não tava beijando ninguém. Então vai lá, dá o beijinho, dá o beijinho. Ó, já baixei a câmera. Nossa, que beijo! Show! É porque o outro beijo a gente não pode ver, né? Nossa, é, eu não posso lançar esse beijo na internet, né? É verdade. Mano, eu tô chocado que tá, beijo. Agora dá um beijinho pra eu gravar, que eu não gravei. Não. Ela falando não, eu olhando pra ela, puta carinha de cachorro abandonado, quer beijar na boca, tá ligado? Olha a tristeza na minha cara depois que ela falou não. Dá, só um beijinho, porque eu não tinha gravado. Daí eu peguei, ó, isso é atitude. Enquanto ela falou não, pô, tu já dá uma apalpada na bochecha, aquela enforcada pra ela ficar esganada, tá ligado? E taca-lhe o beijão. Beijinho. Beijinho. Pô, mas aí tu me deixou num clima meio bosta, né? Ela falando beijo e eu enforcando ela, ficou num clima meio bosta. Beijinho. Um beijinho só. Ó, mas daí ela que veio. Você não pode puxar ela e fazer ela vir te beijar. Eu só tava fazendo um carinho, daí ela veio, tá ligado? Porra. Viu que legal? Putz, meu cameraman. Lipe, para de spamar macho escroto. Que você que spama macho escroto é o mesmo cara que fica acordando, mandando foto de angolana pelada no meu WhatsApp, falando assim, meu Deus, hoje é dia de foder. Capa, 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 capa. Gravou ou não gravou? Chocado, não gravou? Gravou? Não gravou. Não gravou. Só eu também. Não gravou? Também acho que não gravou. Não gravou. Só mais um. Vai ter que dar mais um. É porque não gravou. Só mais Janela, um. Você tá com graça. Ai, que cringe! Por que eu meti a língua pra fora, cara? Meu Deus do céu, língua pra fora e olho aberto, parecendo um mon. Ai, meu Deus, que vergonha. Cara... Vai, vai. Não, não, é que não gravou. Deu falha. Não, vou pegar. Ô, valeu pela live aí, tropa. Tamo junto demais, de coração. É nóis, seus putos. O cache delas deve ser bem alto pra elas ter coragem de te dar um beijo. Ô, Zony, você nunca beijou na vida, irmão. O teu hobby é não fazer nada. É me assistir beijar. Esse é o teu hobby. Vai encher o saco de outro, Ozones. Peguei esse ângulo aqui 360. Encostar a linguinha assim no meme? Não. Pô, tomei mó forão ao vivo. Aí virou uma bitoquinha. Não, uma bitoquinha só. Ó, um selinho só. Ah, o sorriso. Eu tô muito feliz, velho. Vou fazer o quê? Ela também, ó. Eu quero água, ela Janela. Ela tá de batom borrado. A gente botou aqui o batom borrado. Então, né? Tá bom. Perdemos esse. Ah, daqui umas meia horinha nós abre. Tá bom. Ela querendo água e o Zanella querendo leite. Tá louco? Pô, não deixava eu sair do banheiro. Não via a hora de sair do banheiro, mano. Tá louco, cara. Entendeu? Meia horinha nós abre. Entendeu? Mó cansadinho. Aí você viu que sua irmã é que safada, né? A minha irmã que é safada. Sua irmã que é safada. Não, não. Os dois são safados. A gente chegou lá, eu ia lançar um desafio pra eles morder uma paçoca e dar um selinho, eles já estavam se pegando. Você acredita? Onde? Dando um beijo, sabe? Bem, a gente trancou o Tássio e a vida no meu. Ô, cadê o cara? Mano, eles não estavam trancados. Mentira. O maluco saiu. Mentira. Peraí, não, peraí. Vamos fazer surpresa. Meu Deus. Eu esqueci de trancar um vidro. Será que estragou? Oi. Quem tá? Eu tava muito triste cara, que ele entrou, porque eu falei assim, ah, o vídeo acabou, agora eu posso dar uns beijinhos na boca, né, tropa? Vocês estavam...
Vocês estavam destrancados por fora. Só a porta aqui emperrou mesmo. Tava segurando... Você acha que eu tentei abrir? Pra mim tava tudo lindo. Ele saiu. A porta aqui emperrou. Vocês estavam legal, aberto. Legal. Que nojo. Que morradinho que é esse aqui, Vitor? Morradinho não. Não, fiquei nem um pouco triste. Muito. Então você faz o quê? Porra, pede 20 mil quê? Likes nesse vídeo. Se inscrever. Me seguir no Insta, seguir o Taspio, o Adurzinho também. É isso. E forneceu a casa. Segue eu no Instagram, segue o Zanella, segue a tropa toda, porque, ó, já vou fazer um anúncio nesse vídeo que eu sei que vai estourar no canal de cortes, porém, já tá tudo certo, vou morar em Londrina, talvez não, já na próxima semana, vou passar as férias inteiras lá e ficar lá um aninho, criando conteúdo com a rapaziada, JC, todo mundo, e fazendo as lives de noite, tropa. Pô, vai ser pica pra caramba, mano. Casa aqui. É isso. É pra falar agora no off. Que deu aí? Pô, mó beijão. Salve. Os caras vão falar que é fique, mas é true. Os caras tá gravando aqui. Igual um louco, não sei porquê. Os caras vão falar que é fique. Mas peraí, fique, deixa eu encerrar meu vídeo. Mano, e a gente termina. Eu vou lá pra fora aí, você dá um interrogatório aí. Que bom que você vai lá, Taspião. Aproveita que você já vai estragar o conteúdo deles. Cara, eu vou ser o entretenimento do conteúdo, seu idiota! Porra! Mas, gente, como vocês acabaram de ver, todo mundo puxou as câmeras aqui pra ver como é que foi o meu vídeo, porque foi lindo e maravilhoso. Mas antes de você, cara, eu já saí desse vídeo, deixa seu like e compartilha pra todo mundo. É isso. Enquanto isso, eu também tenho que mostrar pra vocês o meu primeiro vídeo.